Fala galera, aqui é o Pedro e hoje a gente vai fazer o quinto episódio de Plant vs Zombies. Vou cortar. Pronto, galera. Já voltei. Level 1 pau. Ganhamos a chip. Primeiro eu faço que vai aparecer o Duck Thumb Zombie. Mas daqui todos de noite eles dormem. Olha aqui meu mano aqui, ó. Sleep during the day. Sleep during the day. Esse aqui não dorme, né? Mas ele não pode usar aqui. Só no segundo mundo tem cover. Que tá escrito que eles só dormem, que eles dormem durante o dia. Então não vai dar pra usar eles. Só vai dar pra usar eles no quarto mundo. Então vamos ter que voltar as gerações. Espero vir no lugar errado. Galera, se eu tentar colocar planta aqui na água, só pra quem não sabe mesmo, não dá, só essa planta aqui, que é a Vitória Regia. Só com ela que dá pra pôr as plantas na água. Tem umas plantas que a gente ganha no quarto mundo que vou pôr elas na água sem a Vitória Regia, mas a maioria com a Vitória Regia pra pôr. Fase de 1 a 3. Não tem que ter segundo.
terceira fileira já é popular vida. Se for na segunda fase, já vai aparecer esses. Pronto, galera, voltei.
Ele também é um esmagador de zumbi. Eu não sei o que ela faz. Ele esmaga o zumbi. Interessante. Isso é raro acontecer, galera. Pronto, galera. Voltei. Pronto, galera, voltei. Olha, jogo isso. Que? Cabeça de balde. Isso. Tripler filha. Essa é a última fase que a gente vai jogar. Cada um também tem, só tem 10 fases. Não encontro cliente que eu enfrente ele ainda. Tá bastante zumbi aqui. Quase todos. Eu tenho quase todos ali. Outra conta e pronto, e vários zumbis.
Tive granada. Esse que foi o vídeo de hoje.